cerca de 5% da população do país estava embarcados naqueles navios. Na maioria, era gente importante, muito afeiçoada aos luxos da nobreza. No Afonso de Albuquerque, navio em que viajava Carlota Joaquina, esposa de Dom João, uma infestação de piolhos obrigaria todas as mulheres, incluindo a princesa, a raspar o cabelo. Ratos eram abundantes nas embarcações, o que só aumentava o risco de uma epidemia. Por causa da alimentação precária, distúrbios intestinais tornaram-se comuns. Para os nobres portugueses em fuga, a situação não poderia ser mais constrangedora. No dia 8 de dezembro, perto da Ilha da Madeira, uma violenta tempestade fez estragos consideráveis. Na esquadra portuguesa, mastros foram quebrados e velas rasgadas. A péssima condição de visibilidade obrigou as embarcações a parar, sobretudo porque aquela era uma área de navegação arriscada, cheia de rochedos submersos. Ao cruzar a linha do Equador, uma calmaria submete os passageiros a dias inteiros de sofrimento sob um sol escaldante. Eram terríveis as condições a bordo do Príncipe Real, navio que trouxe Dom João ao Brasil. Os banheiros particulares eram exclusivos de oficiais e pessoas mais importantes. O resto da tripulação contava com sanitários públicos e livres de qualquer higiene. A presença de animais, porcos, galinhas, vacas e cabras, que garantiam a alimentação dos passageiros mais ilustres, também não ajudava em nada na higiene. Enquanto poucos se alimentavam de carne fresca, ovos e leite, a ração servida à maioria dos passageiros era formada por carne salgada, biscoitos, lentilhas e ervilhas desidratadas. A água era salobra e o vinho péssimo. Resultado, desarranjos intestinais frequentes. Os suprimentos eram mantidos em barris, com todo o asseio possível. O peso dos barris ajudava a manter a estabilidade do navio, mas acabavam atacados por ratos, que roíam a madeira. Além disso, os barris de biscoito acomodados no porão acabavam contaminados por vermes. Para eliminá-los, usava-se peixe morto. Eles eram atraídos pela carcaça até que os biscoitos ficassem próprios para o consumo. Dom João viajou na cabine do comandante na popa. Era o lugar mais confortável do navio, com gabinete de trabalho, sala de refeições e quarto. Até banho quente Dom João tomava, em uma bacia com água da chuva aquecida num fogão. A corte teve de se acomodar em redes estreitas e muita gente deve ter dormido no chão. Os decks reservados aos nobres passageiros eram mal ventilados e não garantiam a menor privacidade aos ocupantes. Qualquer descuido da tripulação podia resultar numa tragédia, como a disseminação de uma epidemia. Por isso, a disciplina era mantida com rigor. Castigos corporais, como chibatadas, eram punições rotineiras. O risco de infecções também era altíssimo. As cirurgias mais comuns eram as de amputação.